A polícia investiga esse caso que aconteceu na noite de ontem no bairro Tatuquara, aqui em Curitiba, na rua Francisco José Bosa. Essa família estava em casa, já estava dormindo quando tudo aconteceu. O atirador entrou nessa residência, acabou atirando no homem de 35 anos e também atirou na mulher dele de 19 anos. A filha do casal, que dormia em uma cama improvisada ao lado da cama dos pais, acabou sendo poupada por esse atirador. A mulher foi levada em estado grave ao pronto-socorro da cidade, ali da região do bairro Tatuquara. Já o homem de 35 anos morreu antes da chegada do socorro até a região. Todos os ferimentos que esse atirador provocou foram na cabeça desse homem e também na cabeça dessa mulher que sobreviveu. A família morava havia um mês nessa casa, que fica nos fundos de um comércio. O autor invadiu o imóvel e foi direto até o quarto do casal. Os vizinhos dessas vítimas repassaram mais informações aos policiais da Divisão de Homicídios e Proteção à Pessoa aqui de Curitiba, que agora investiga esse caso. Ainda não há pistas sobre esse atirador, Rita.